Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou o Rovani, bem-vindo aqui ao canal onde falamos de tecnologias, inovações e o motivo deste vídeo: automóveis, sistemas para ganho de potência. Neste vídeo, vou desmistificar para vocês intake. Afinal, o que é intake? Da palavra em inglês admissão, ou seja, sistema de admissão do veículo. Vale a pena substituir o original do carro? Quando vale a pena? Quais os benefícios? Por que você faria isso? Ganha realmente desempenho? Vamos então ver com vocês se isto é verdade ou mais uma daqueles engodos para comprar peças pela internet. Mas então, a primeira pergunta que você deve estar se fazendo é: que diabos é intake? Intake, do inglês, admissão, é o sistema de admissão do carro. Então, não se engane, quando você vê naqueles vídeos de internet de carros rápidos ou pesquisar nas lojas de revenda de peças, ah, coloque o intake, que seu carro vai andar mais rápido, o seu carro já tem o intake. Sério, bora ver? Então, pessoal, todo veículo tem um intake de fábrica. Exemplo aqui do Polo Virtus Nivus Outcross 1.0 TSI. O sistema de captação de fábrica já é um intake. Começa por aqui. Sim, o ar entra aqui por baixo, na grade da frente, sobe nessa tela. Aqui o capô fecha, né, gente? Quando ele fecha, ele fica literalmente selado aqui. Dá toda esta volta. Isso aqui é para, de fato, não vir água para dentro. Então, tem um sisteminha aí dentro que a água cai. Volta, filtro de ar e desce lá para a turbina. Inclusive, aquela peça nesse motor específico é um possível ganho de potência. Mas agora vamos falar mais sobre todas as possibilidades de ganho de potência e por que que geralmente o pessoal prefere substituir o sistema todo de fábrica. Estão vendo só, gente? O carro já tem um sistema de intake original de fábrica projetado para várias funções. Sim, gente, várias funções, não é só para o ar passar e entrar no motor. Primordial função é essa, né? Captar ar, senão o motor não funciona. Mas também está ali para que não entre sujeiro dentro do motor, ou seja, tem todo um sistema de filtragem, né? O filtro de ar. Não retire o filtro de ar. Se você pensou em ganhar potência fazendo isso, não faça da gente. Até porque o ganho de potência é minúsculo, tá? Vou mostrar isso mais para frente para vocês. Deixar a água não passar, então geralmente ele capta o ar de um lugar que, se passar por uma poça d'água, o carro, um temporal, uma chuva, não vai entrar água. Água não queima, né? Já pode gerar um calço hidráulico, estragar seu carro, então também tem isso. Ruído. Todo o sistema de admissão do veículo é feito para abafar o ruído e você não ouvi-lo. Ter alguma ressonância, algum ruído assim mais esportivo, dependendo do veículo, sim. Mas, via de regra, gente, a gente compra carro para ser silencioso e confortável. Então, tudo aquilo ali é projetado para reduzir o ruído. Tendo isso em mente, bora ver então quando e por que vale a pena trocar o intake do seu carro. Essa é uma pergunta que o meu amigo Felipe me fez. Fiz esse vídeo dedicado a ele, inclusive. Porque, de fato, ele pensou: já vi na internet, tem vídeos para vários carros. Vale a pena ou não? Bom, o intake, ele acaba podendo melhorar o desempenho do seu veículo de duas formas. Vamos a elas. Mas antes de ir a elas, duas coisinhas básicas. Se gostar desse vídeo, deixe seu like. E a coisinha básica é que eu tenho que fazer uma outra explicação primeiro. É, gente, o intake sim vai dar potência, mas depende também do tipo de veículo que você tem. Se é um veículo aspirado, para quem não sabe o que é aspirado, quer dizer que ele atim, ele aspira, puxa o ar naturalmente, ou seja, o deslocamento do pistão, ó, a figurinha aqui, ó, pistãozinho, deslocando, puxa o ar para dentro do motor. Ele naturalmente faz isso com o giro dos pistões. Ou ele pode ser um carro turbinado, muito comum hoje em dia, devido ao downsizing, a diminuição de tamanho de motor, mas mantendo a potência. A ideia é reduzir o motor, menos partes, menos componentes, menos material. Mas sem perder desempenho. Em muitos casos até tem ganho de desempenho. Você já deve ter ouvido por aí que o UP TSI deixa para trás muito carro maior, inclusive com motor 2.0. Justamente, motor pequeno, turbinado, com uma entrega rápida de força, e ele acaba desenvolvendo e inclusive economizando combustível por ser um motor mais eficiente. Então, o sistema de intake vai variar e faz diferença sim, dependendo se o seu veículo é aspirado ou turbinado.
E aí chegamos basicamente àquele motivo que provavelmente te trouxe por aqui colocando alguma pergunta tipo essas no Google. O que é intake? Vale a pena trocar o intake? Ganha potência com intake? Intake vale investimento? Bom, vamos lá. Vamos explicar para vocês quando vale e se não vale. Ou vale? Eu diria assim que a resposta é depende. Se alguém aí é engenheiro e está me vendo nesse momento, já deve ter pensado, eu vi isso no meu professor na faculdade e ele falou que a boa resposta de todo engenheiro é depende. Pois é, gente, depende. Depende em si do projeto do carro e do sistema de intake que você vai trocar. Nem todo carro vai melhorar o desempenho com intake. Sim, e aí que traz? Tem duas motivos para você trocar o intake do seu carro. Lembra que eu trouxe lá atrás? Dois motivos? Veja bem. Primeiro motivo. Ruído. Você quer deixar o carro com um ronco mais esportivo. Tipo isso aqui, ó. Legal, né? E aí? Como eu disse lá no começo, todo o sistema de admissão é feito para reduzir o ruído. Então, para deixar o carro com aquela pegadinha mais esportiva, você ouviu o ronquinho da admissão? Só substituindo o intake, porque no intake original, mesmo que você troque para um filtro esportivo fechado na caixinha inbox, não vai resolver. Então esse sim é um motivo. E muita gente troca o sistema de admissão para o mais esportivo por causa do ronco. Vai ganhar uns cavalos ou vai perder cavalos? Ou são os cavalos psicológicos? Não ganha, não perde, dá na mesma. Mas dá um ronquinho, o cara sente o carro mais esportivo. Principalmente se o carro já tem uma certa pegada esportiva, como alguns veículos que vendem no Brasil, ou venderam no Brasil, por exemplo. Sandero RS, Punto T-Jet, carros que tinham sim uma pegada esportiva, que eu não lembro do Civic SI, aquele ronco maravilhoso. Era um carro vendido como esportivo, mas vinha com todo o sistema de admissão original, não tão ruidoso, digamos assim, não tão esportivo. Então vale a pena, se você quer ter essa característica de ouvir o ronco da admissão, fazer a substituição do intake. E o segundo motivo, justamente para ganhar potência. Vamos lá, que esse é mais legal. Na minha opinião, eu não gosto muito de barulho, mas eu gosto de potência. Bom, e como é que o intake faz o nosso carrinho, nosso carrão, nosso esporte, ganhar mais potência? Bom, gente, começa aqui o pega na mentira, aquelas verdades, fake, notícias descabrosas de internet, que eu espero poder desmistificar com vocês, pelo menos de uma forma mais lúdica para quem não é engenheiro. Eu sou engenheiro, but eu fui atrás de alguns paralelos, troquei ideia inclusive com a produção do programa, que é psicóloga, que não tem nada a ver com carro, e ela entendeu, então eu parto do princípio que todo mundo vai entender. Se você não entender, comenta aí embaixo, que eu volto e trago de novo essa explicação. Seguinte, o intake pode, não quer dizer que vai, trazer mais potência para o seu veículo por duas razões. Primeiro, o sistema todo é menos restritivo. É, gente, tem sistemas originais de fábrica que dão uma senhora volta no carro. Eu vou mostrar para vocês o original do Peugeot 206-207. Confere comigo, vamos lá ver. Então, pessoal, este era o sistema antigo que estava no meu Peugeotzinho, o 206 que a gente está fazendo de project car aqui no canal. Olha o tamanho da admissão. Sim, isso aqui é a caixa de ar onde está o filtro. Isso aqui é uma caixa que eu não sei para quê, eu imagino que seja para ressonar? Onde que o ar... A ideia é não fazer ruído, lembrem? Quieto. Para captar o ar lá na caixa de roda, sim. Ele dá toda essa volta porque, de fato, ele é um cold air intake. Apesar dos pesares, todas essas voltas, esse S todo, captava ar frio, temperatura ambiente. Isso é muito importante. Bora ver por quê? Viu só, pessoal? Olha o tamanho das voltas, quantidade de coisa. E depois o esportivo é literalmente muito mais direto. Filtro esportivo, cano de admissão e Zé Fini. Então, reduzir essa restrição toda, esse caminho todo que o ar tem que passar, desde onde ele é captado pelo motor, passando no sistema de filtro, chegando ao motor, de fato, ganha-se potência. Pode-se ganhar potência. Via de regra, se você está restringindo a admissão do veículo, você está reduzindo a eficiência da passagem do ar. E então, se pode ganhar. Vou dar um exemplo bem simples, como eu falei, lúdico para você entender. Vocês viram todo aquele S da entrada de ar do Peugeot 206, quantas caixas para não fazer ruído? É um S, né? Literalmente, um monte de volta. Imagina você, uma rua na sua frente, uma estradinha,
um caminho na praça, faz um S, um monte de volta. E você quer ir de onde você está para o final daquela praça. Dando todas aquelas voltas, você vai caminhar mais, vai se cansar mais. Então você vai gastar mais energia para chegar lá do outro lado da praça. E aí você olha assim, mas tem um atalho aqui, alguém já cortou esse S e passou no meio da grama. Eu vou fazer isso também, eu vou em linha reta. E é basicamente o que um intake, que está reduzindo a restrição da admissão, está fazendo. Ao invés de você caminhar esse S, dar essa volta toda, caminhar mais para chegar onde você queria, do outro lado da praça, linha reta, atalho, vamos atalhar. Então o ar passa mais rápido. Com essa passagem mais rápida, ele tem menos atrito, menos perdas de deslocamento. É como você, caminhando, vai gastar menos energia porque você vai fazer um trajeto mais curto. Traz potência para o carro. Legal, né? Então, pessoal, quando você coloca um filtro ar intake interno, olha só a diferença. Toda aquela volta em S é substituída por esse mangote, esse duto de admissão e um filtro cônico direto. Então, a restrição da passagem aqui, você já pode imaginar que pela quantidade de voltas a menos, é bem menor. Qual que é o problema desse sistema? Estou pegando ar aqui de trás do fluxo do radiador. Aqui está o radiador. Por mais que tenha um ar mais frio vindo de baixo aqui da caixa de roda, não é tão frio. Isso é importante. Bora ver por quê? Bom, pessoal, e a segunda forma que o intake pode gerar mais potência é por captar ar frio para dentro do motor. Por que ar frio? Bom, antes de falar do frio, vamos dividir essa explicação novamente em duas etapas. Carros aspirados e carros turbos. Civic SI versus Golf GTI. Sandero RS. Ponto Tichet. Afinal, o que é melhor? Aspirado ou turbo? Turbo sempre, gente. Sempre. Turbo. Turbo, turbo, turbo. Porque o turbo está aproveitando mais, na verdade, uma energia que é afora, que é o gás de escapamento, que embora escapar, gira uma turbina, comprime o ar de admissão e você tem mais potência para o mesmo tamanho. Por que isso, gente? Vamos lá. Sem piadinhas à parte e sem lado A ou B aspirado versus turbo. Tanto que eu tenho um carro de cada, porque as características são diferentes e os dois são legais. Seguinte, gente. Imagine você que você ligou um ventilador e o vento está passando. Sem o ventilador, você não tem o ar passando, você não se sente tão bem. Imagine que esse ventilador, lá no fundo, paralelo, seria o motor do veículo, puxando aquele ar para dentro. Sim, ó, figurinha, deslocamento do pistão, o sobe e desce do pistão, meu bracinho é o pistãozinho, é que puxa o ar de um veículo aspirado para dentro do motor. Quanto mais frio este ar, mais a possibilidade de potência. Idem para um carro turbinado. Só que no carro turbinado, o que acontece? Como eu disse, o ar que sairia depois da queima para o escape, ele escapar, ele passa numa turbina, uma turbina aqui. Ó. Essa turbina por eixo é ligada ao compressor que puxa o ar da admissão e comprime ele para botar mais ar dentro do motor. E é por isso que o turbo compressor acaba tendo mais força e potência, mais força, mais torque, para o mesmo deslocamento de um aspirado. Porque ele está admitindo mais ar, porque o turbo compressor, ou pode ser um compressor volumétrico, em vez de você aproveitar o gás de escape, de outra forma, é uma correia girando o compressor direto. Não é tão eficiente porque você não está aproveitando o gás que está escapando, né, indo embora. Mas ele puxa o ar então para dentro do motor através do compressor. Por que, que então tem essa diferença dos dois grupos? Não é a mesma coisa? Eu estou diminuindo a temperatura da entrada, vai melhorar? Então, gente, a captação de ar frio é muito importante porque a linha básica de termodinâmica, vamos lá, isso vale tanto para o aspirado como para o turbinado e a aula não vai ser chata aqui, né, professor de termodinâmica. Não, eu não vou falar dessa figurinha aqui, ó. Quem é engenheiro olhou para ela já sabe do que eu estou falando. Mas basicamente, gente, trabalho, a potência possível, a força que vai ser desenvolvida na combustão é diretamente proporcional à temperatura da entrada e à temperatura da queima. Quanto maior essa diferença, mais força você gera. Lei básica da física termodinâmica, gente. Não vou ficar enchendo o saco de vocês com explicações de física. Não vou dar aula de professor. Mas vou explicar por que a temperatura aqui, a fria, a de baixo, é importante e é o que o intake resolve. Porque a temperatura de cima, gente, não tem muito o que fazer. É, a combustão, por mais combustível que você coloque ou menos, não vou entrar no detalhe da estequiometria, de como é que a molécula vai se unir ao oxigênio e gerar calor.
mas a temperatura é mais ou menos fixa e limitada. Não é pela queima, é pelo motor, senão ele explode. Então ele é projetado para chegar a uma determinada temperatura, o líquido de arrefecimento circula pelo motor e resfria ele, e o máximo que ele resfria é uma temperatura próxima ali à evaporação da água. 100 graus, um pouco mais, um pouco menos, dependendo do veículo, geralmente mais com os aditivos de radiador que tem hoje, mas é mais ou menos limitado, ele é projetado para determinada temperatura e mais ou menos ali fica. Então não tem muito o que fazer aqui, porque eu quero subir. Gente, se você subir, você ferve o motor, explode o motor, derrete o motor, não é bom. Tem que, né, tem que garantir. Tanto que quando alguém faz uma preparação muito grande, começa a mexer um monte de coisa no carro, começa a colocar um radiador maior, líquido de arrefecimento melhor, para manter o motor vivo. Então não temos muito o que fazer por aqui, e o intake não mexe nessa aqui. Ele mexe nessa aqui, na de baixo. Entrar a temperatura mais fria. Quanto mais fria, melhor. Idealmente falando, qual que é o máximo frio que você consegue? A temperatura que você está naquele dia, gente. Se você está num lugar quente hoje, 35 graus, é o limite. É a temperatura ambiente, não vai admitir menos de 35. Inverno pode chegar até aqui no sul, por exemplo, 0 graus, 5 graus, bem frio, dá bastante potência. Mas é inverno. Dia a dia, vamos lá, a gente vai estar entre 20 e 30 graus. E é isso. E é isso que está no ar. O que o intake faz? Captando o ar nessa temperatura, você pelo menos garante que a temperatura que está entrando no motor é a melhor possível que a do ambiente naquele dia, naquela hora, naquele momento. O que acontece? Em alguns sistemas, o sistema de captação está dentro do motor. Ele capta literalmente o ar ali. E ali já é um lugar quente. O motor está quente. Lembra aqui, ó, temperatura quente do motor. O que acontece? Tem um sistema de arrefrecimento, né, o ar radiador. Seu carro provavelmente hoje em dia tem ar-condicionado. O ar-condicionado também tem um sisteminha para trocar calor, porque você quer ficar friozinho dentro do carro. Então aquele calor quente vai para onde? Lá para frente. Lá para o cofre do motor, para trocar com o ar que está vindo da frente. Batendo no chão. Batendo. Mas enquanto está batendo o ar e resfriando, o cofre do motor em si fica mais quente. Então se você captar o ar lá dentro, já não está mais na temperatura ambiente. Ele está numa temperatura entre ambiente e entre essa máxima aqui. Não está lá no máximo, obviamente, mas está mais quente. Pode ser 10, 15, 20 graus, qualquer grau a mais piora o desempenho termodinâmico, o ciclo possível de potência para o seu carro. E é por isso que você quer então colocar um intake que capte ar frio. Não entendeu ainda ou não está convencido por que o ar frio é importante captar o ar mais frio? Vou dar um exemplo lúdico novamente. Imagine você numa multidão. No começo tinha você e meia dúzia de amigos, aí começou a chegar mais gente, começou a ficar apertado, começaram te encolher e você começou a ficar claustrofóbico, ficou nervoso, é muita gente, tu começa a ficar suado, quente. Não é bom, não é? Mais ou menos a ideia do carro. A molécula de ar, quanto mais quente, mais agitada ela fica. Quanto mais agitada ela fica, mais energia ela tem. E você não aproveita o máximo do delta de energia entre ela mais calminha, mais quietinha, você livre na praça, sem multidão, e o máximo da temperatura da explosão do motor, quando explode o combustível. Então, quanto mais calmo, mais sereno, mais frio, melhor. Mais ou menos como você na multidão. Quanto mais gente, mais quente, mais abafado. Então mais quente é ruim para o motor. Mais frio, melhor. E aí que sistemas de intake ajudam a captar o ar mais frio? Ou não? Começaremos os pegas na mentira. Me acompanhe. Lembra do sistema de admissão que a gente mostrou do Peugeot? Toda aquela volta lá? Mas toda aquela volta lá estava garantindo que eu pegava o ar frio lá debaixo do motor, embaixo, assim, numa caixa de ar na roda. É, friozinho. Pegava o ar naquela temperatura. O esportivo está pegando o ar de dentro. Então, assim, eu ganhei potência por diminuir todo aquele S, ou eu perdi já que eu estou pegando ar quente? É difícil de responder, gente. Só testando no dinamômetro, e nem no dinamômetro fica bem testado, tá, gente? Porque aquilo ali é um ambiente controlado. Geralmente o pessoal deixa o capô aberto, pega o vento do ventilador para o motor não superaquecer, porque está em um ambiente de teste. Então não é tão simples assim. Infelizmente essa parte eu fico devendo para vocês. O que eu consigo dizer com mais convicção é comparando exemplos. A gente pode ter uma estimativa e avaliar se faz sentido ou não. Exemplo básico, porque eu digo que faz comparando. Existem empresas mais sérias que vendem intakes e mostram teste, inclusive, na internet, para facilitar a nossa vida, de quanto que ganha. E tem outras pessoas, inclusive youtubers, que fazem testes para vocês. Vou dar um exemplo aqui embaixo, eu vou colocar um link de um vídeo do Ricardinho, da CF Performance,
que fez o teste de um intake da CTS, se não me engano, no Jetta TSI Turbo, que ganhou até 12 cavalos, só substituindo essa entrada. Não fez mais nada, as modificações já estavam feitas, só trocando a caixa de ar original. E aí lembra que eu falei, não tire o filtro? Ele fez esse teste, tá? Ele tirou o filtro de ar, ganhou 3 cavalos. Só 3 cavalos, gente. O risco não vale a pena. Não tire o filtro. E aí você pensa assim, se tirar o filtro deu 3 cavalos, então substituir para um esportivo também não vai ganhar muito, né? É, vai ganhar menos que 3, entre 0 e 3, né? Mas aí tá, gente, quando você troca um filtro esportivo em box, o objetivo não é ganhar potência, tá? Se você está trocando o filtro esportivo em box, pensando em ganhar potência, são os cavalos psicológicos. Porque se você acha que você vai perceber 1 ou 2 cavalos no dia a dia, nem Rubinho Barrichello chegando em segundo, percebe? É muito pouco, gente. Não tem condições. Oi, Rubinho. Não fica bravo comigo, não. Gente, não faz sentido trocar o filtro em box só pela potência. É muito pouco. Mas faz sentido se você quer. Por exemplo, meu caso, eu troquei do inbox do meu Virtus pela manutenção. É, gente, eu troquei ele uma vez. Lavei ele já uma vez. E isso já vai dar uns 60 mil quilômetros e o filtro tá lá lindo, leve, forte, firme. E eu não preciso ficar trocando o filtro original tantas vezes. Então, acaba economizando. Vai de avaliar. Mas, filtro à parte, voltamos ao intake. Então, lembro daquele S todo, eu estou captando ar quente, tá roubando, então tu trocou. Não, gente, eu comprei o carro assim. E toda aquela caixa de ar o dono antigo me mandou. Porque se eu quiser reverter, tá ali. Pelo que eu encontrei na internet, na verdade, mais pelo que encontrei no nosso grupo de donos de 206, tem grupos de WhatsApp para tu quanto é tipo de carro, né? Tem um grupo lá. Aquele filtro ali, pela menor restrição, tá me dando 2 a 3 cavalos de potência. É demais. O que quase não é nada, gente. Mas existe um sistema, aí sim, projetado para reduzir a restrição do ar e captar ar frio da Simota, uma fabricante da Europa, agora não me lembro que país. Se eu achar o país, eu boto aqui, mas esse aqui é o sisteminha. Que, de acordo com o fabricante, ganha até 7 cavalos. E aí eu começo a achar que pode ganhar mesmo, porque ó, ele funciona mais ou menos como um sistema de admissão ram air, tipo aquelas motos esportivas que o ar vai direto para o fluxo, quase um turbo. Quanto mais rápido, mais ar. Né? Imagina, você está parado, está puxando o ar. Você está a 10 por hora, tem 10 km por hora de ar entrando. Você está a 100 km por hora, tem um monte de ar entrando. Porque ele está captando direto da frente. Então, aí eu acredito que pode ganhar potência. Porque eu estou captando ar com velocidade direto na frente da admissão do filtro. Ar da temperatura ambiente, a menor possível, lembre, sem restrição. Se dá realmente 7 cavalos, gostaríamos de ter testado. Mas o que eu sei? Um colega nosso do grupo do 206 já teve esse sistema no carro. Potência total do carro, mais modificações, aumentou, mas ele não sabe dizer exatamente quanto. Mas uma coisa que ele sabe dizer é que, como ele tem um sensor de temperatura da admissão, sim que ele percebeu que a temperatura de admissão cai até 10 graus do filtro antigo. Ou seja, já não está captando o ar quente de dentro. Então, bom sisteminha da Simota. Não encontrei para vender, mas encontrei um paralelo da China. Por uns R$500, mais ou menos, com frete. Custa mais caro o frete do que o sistema. Dá uma olhada aqui. Agora, se você trocar o sistema de admissão intake por um desses que fica dentro do motor, olha o exemplo desse aqui que é feito para o UpTSI. Fica em cima do motor. O pessoal até debocha que é um hot air intake, porque pega ar quente, né, direto em cima do motor. Ganha a mesma potência? Olha, vou colocar aqui novamente um vídeo do ACF, do Ricardinho, que ele testou no dinamômetro. É complexa a conclusão, ganha os cavalos uma hora, não ganha. Como eu disse, ambiente controlado de teste, só o dia a dia para ter certeza. Meio complexo de ter certeza. Mas uma coisa eu tenho certeza. Não é ali que está a maior restrição do sistema de admissão do UpTSI. Porque, comparando com sites gringos na internet, eu encontrei onde está a maior perda de potência nesse motor, nessa admissão. Nessa pecinha aqui, ó. O muffler, que é basicamente um sisteminha antes da entrada do compressor, feito para não dar o barulho do compressor. Justamente o objetivo dele é reduzir o ruído. E aí o pessoal retira esse muffler e coloca um inlet de turbina, essa pecinha aqui. Ó. Se vocês quiserem que eu fale mais dela, deixa aqui nos comentários, que daí no próximo vídeo eu trago só minha explicação sobre inlet de turbina e por que isso aqui pode realmente dar mais potência. Mas, trocando em miúdos, encontrei no site gringo,
90, de 80% a 90% da perda de pressão em todo o sistema do UP TSI, porque lá eles têm o UP GTI, com esse mesmo sistema de motor, só que mais forte, está nessa peça aí. Então, em vez de trocar todo o sistema de admissão de um UP TSI, de um Polo, do Virtus, que é tudo igual, o motor, você pode trocar só essa peça. E, mais barato, restringe menos e não fica com hot air intake. Ou, se você é dono do UP TSI, porque se você for dono do Polo Virtus, lembra do sistema de intake que a gente mostrou lá? Ele já capta ar de fora. Dá uma certa volta? Dá. Eu bem que gostaria de um sistema que eu vi na... acho que foi Singapura. Se eu encontrar ele de novo, eu boto a foto aqui. Se eu não botei, me perdoem, vou tentar depois deixar nos comentários. Mas ele retirava o ar, de fato, sim, com menos voltas, captando direto da captação de ar frio. Mas, por que que no UP eu digo que você tem uma possibilidade? Porque ele capta de dentro do motor. Já é ali dentro do motor. Ele não dá essa volta que nem no Polo e no Virtus. Ele não tem um sistema externo. O pessoal fez por impressão 3D. Uma curva para pegar o ar de fora. Olha como é que fica. Fica até bonito, parece original. Eu só não sei de fato como é que funciona a questão da água da chuva. Se ele consegue desviar ou se é feito uns furinhos. Então, antes de comprar essa pecinha, entre em contato com o fabricante e tire essa dúvida. Se não tem problema algum, mas olha só. Aí você pega o ar direto de fora do veículo, temperatura mais baixa, e vai direto para a admissão do filtro de ar original. Aí sim tem uma chance de você ganhar uma potenciazinha, ou na prática não perder, né? Porque conforme o motor ficar quente, se você está no trânsito, na verdade a potência do motor não vai ser a mesma, né? Porque tem mais temperatura, lembra? Mais quente, menos trabalho, então pode acontecer isso. Mas agora eu vou falar de um sisteminha, na verdade é... UP TSI à parte, porque é um motor específico, vou falar do motor EA88888 da Volkswagen, que ali tem uma boa chance de ganhar potência. Lembra do que eu falei do vídeo do ACF? Por quê, gente? É quase que uma segunda classe, tá, gente? Carro turbinado, como a gente falou lá atrás, ele tem características diferentes. Ele está puxando ar. Como ele puxa muito mais ar do que um veículo aspirado do mesmo tamanho, ou seja... um carro 2.0, tipo um Corolla, um Civic 2.0 e um Jetta TSI, tem muito mais potência que o Jetta, porque é turbo. Sim, mas é que esse turbo ele tem mais potência porque ele está desenvolvendo mais força pelo mesmo volume, no mesmo dos 2.0, 2.000 centímetros cúbicos, 2.000 mililitros, volume interno, volume mililitro, né? É centímetro cúbico também pode ser, eu acho, não lembro mais. Enfim, você tem mais potência para aquela litragem. É quase que se a gente tivesse que comparar o motor do Jetta, do Golf, com um motor maior, sei lá, de um Porsche, de um Camaro, alguma coisa grande, porque gera bastante potência para o mesmo deslocamento. O que que acontece quando você está gerando mais potência do mesmo deslocamento? Você está gerando mais calor, está gerando mais trabalho, está gerando tudo mais ali, tem mais, né? E aí o que que acontece? Tem mais ar circulando, mais ar sendo admitido. Mais ar sendo admitido quer dizer que é mais moléculas batendo, lembra, na multidão lá, uma se encostando na outra para passar por todo aquele sistema em S e chegar no motor. É muito mais trabalho, muito mais moléculas se batendo, então qualquer restrição piora o desempenho, diminui a eficiência do sistema. Então se você colocar um intake que reduz essa restrição, num carro turbinado você tem sim possibilidade de ganhar mais potência, e não é pouca dependendo do sistema. Via de regra, quase todo o vídeo que eu olhei pela internet para trazer isso para vocês, da troca do intake do Jetta, Golf, sistemas assim, pelo menos uns 8 a 10 cavalos deu, só de trocar o sistema de admissão. Existem sistemas mais, digamos, otimizados, mais fechados, como esse aqui da PR, que ele literalmente aproveita a entrada de admissão original. Tem o sistema da R6, se não me engano, que eles furam mais entradas na frente, esse aqui. E você pode colocar como aquele da CTS, que troca o sistema de admissão original por um filtro cônico, mas aí... tem alguns buraquinhos que pode entrar ar quente, então reduz a restrição, mas não pega tanto ar frio. E se você quer ir no ápice do que existe, do que eu conheço, Eventure. No Brasil, distribuído pelo pessoal da Vanguard. Recomendo, inclusive, olhar o vídeo do Guilherme, botar aqui na descrição, que ele fez um teste específico desse sistema para o Audi... não sei se é o RS3 ou RSQ3, mas é um Audi da série 3. Trocando todo o sistema. É um sistema maravilhoso, em fibra de carbono, leve, todo projetado para reduzir a restrição do carro. Aí ganha bastante potência. Mas é. Isso é o limite, né, gente? A conta bancária e o seu bolso para fazer isso acontecer. Mas dá um exemplo, olha essa foto aqui do Mini Cooper. O sistema deles, eles aproveitaram, inclusive, aquele
aquela entrada falsa, é falsa aquela entrada de ar do capô do Mini Cooper, é só para bonito. Eles fizeram uma entrada de verdade. O ar entra a mais por ali, mais ou menos que naquele sistema da Simota do Peugeot. Quanto mais rápido você está, mais ar está entrando e ele aproveita aquilo tudo. Então não é só diminuindo a restrição e pegando uma temperatura mais frio, ele está favorecendo que a velocidade do carro funcione como se fosse um turbo mandando mais ar para dentro. Então é todo um reprojeto do sistema de admissão para daí sim te dar mais potência. Mas é carinho pra caralho, é muito caro. Fibra de carbono, portado, imagina, longe do nosso bolso, né? Pelo menos longe do meu. Ou seja, gente, tem projetos para todos os gostos e sentidos. Resumão, trocar o intake do carro, dois motivos. Ronco, esporte, vum. Potência. Potência, avalie bem qual o teu sistema para ver qual intake você quer colocar, de acordo com o que você quer pagar, se de fato você vai ter ganho. Ou se são os cavalos psicológicos. Ou como diria a propaganda proibida da Nissan... Os pôneis malditos, pôneis malditos, pôneis malditos. Meu carrinho tem mais pôneis malditos do que o seu. E aí, gente? Você quer mais potência, quer mais economia? Cuide bem do seu dinheirinho e invista naquele que faz sentido pra você. Tem dúvidas, tem sugestões? Deixa aqui nos comentários. Tanto eu como os nossos inscritos vão poder te ajudar. Se você tem uma dúvida, eu quero colocar esse intake no meu carro. Será que faz sentido? Coloca aí. Assim que eu tiver um tempinho, eu respondo pra ti. Espero que tenham gostado dessa explicação toda. Se inscreve no canal se quer continuar vendo explicações como essa e outros conteúdos de automóveis. Deixa seu like para a gente saber que você gostou. E sugere o que você acha que você gostaria mais de trazer aqui, que a gente trouxesse aqui no canal para vocês. Que se eu puder, eu vou atrás da informação. Eu dou um jeito para trás da informação e faço para vocês um último vídeo. Grande abraço. Obrigado, Felipe, pela dúvida. Espero que tenham gostado desse vídeo. Até a próxima. Tchau do Roubanir.